Salve galera, beleza? Tudo bem com vocês? Para quem não me conhece, eu sou o Leonardo Almeida e este é o canal Top SC. Neste vídeo de hoje eu vou te ensinar como você vai ressoldar na placa componentes SMD que são muito pequenos, né? Por exemplo, se eu tirar um capacitor desse aqui, ó, que é grande, eu consigo ressoldar ele na placa com facilidade. Mas se eu tirar algum componente desse aqui que é muito pequeno, eu vou ter uma certa dificuldade para ressoldar ele, tá? Eu não vou usar um componente tão micro aqui no vídeo, por quê? Porque vai demorar muito e talvez eu não consiga te mostrar o procedimento todo, porque gravando é outra coisa, tá? Quando eu tô fazendo só pra mim é mais fácil, né? Não tem essa coisa da câmera tá pegando ou não, né? Então se torna mais difícil. Então eu não vou soldar aqui um componente tão pequeno, mas eu não vou pegar um grande, que é esse aqui. Esse aqui é grandão, eu consigo ver ele aqui com o olho normal, tranquilo, né? Olho no normal, mas esse aqui já não é um componente nem grande nem pequeno. Então eu vou tirar um desse aqui, vou tirar esse aqui do meio e vou explicar para você a técnica que eu uso para ressoldar ele na placa sem ter que estar tirando os componentes que estão à volta dele para fazer a ressoldagem dele, né? O método que eu vou usar aqui você já vai entender, você pode levar isso para o seu dia a dia que vai facilitar muito, tá? Bom, pessoal, é bem simples e fácil. Você vai precisar da estação de retrabalho para fazer esse procedimento e você vai precisar de solda em pasta, tá? Eu tenho aqui a minha solda em pasta, que ela faz uma baguncinha aqui porque ela tava meia dura, aí eu coloquei um pouquinho de fluxo de solda, aí agora ela ficou um pouquinho mole demais, né? Então aqui, pessoal, olha só. Tá a solda em pasta. Eu vou jogar um pouquinho dela aqui do lado daqui a pouco, mas primeiro eu vou tirar o componente primeiro, pra gente ressoldar ele ali para vocês ver que o método realmente funciona, tá? Outra coisa que eu vou usar aqui para me auxiliar é essa, meu Deus, como é o nome disso aqui agora, tá? Um alfinete, né? Isso aqui é um alfinete que é usado em alfaiataria, né? Em costura. Eu tenho um aqui porque ele me auxilia na hora de posicionar os componentes no lugar, tá? Eu mexi ali no microscópio, aí ele fica essa tremedeira toda. Eu utilizo isso aqui para me dar um auxílio para me posicionar aqui o componente no lugar novamente. E o que que eu uso também? Esses fios de cobre aqui de extensão. Sabe aquela extensão branca que você compra, aqueles fios brancos que você compra para fazer extensão? Eu uso isso aqui para me auxiliar para passar o estanho, né? Em pasta, a pasta em solda, a solda em pasta. No lugar eu vou lá e molho ele na solda em pasta e coloco em cada pontinho do capacitor. Você já vai entender o que eu estou falando para você. Eu vou pegar aqui um pedaço desse fio aqui, ó, e vou cortar ele aqui, ó, porque isso aqui vai ser o meu auxiliador na colocação de solda em pasta, tá? Então aqui eu vou usar isso aqui. Primeiro eu vou tirar o componente para me mostrar para você como que eu faço. Vou pegar aqui a estação de retrabalho, que está em 300 e alguma coisa ali, 350 graus. Vamos tirar aqui esse componente. Eu vou tirar esse capacitor aqui. Deixa eu colocar a pinça aqui para mim te mostrar. Eu vou tirar esse aqui, tá? Ó, eu vou tirar esse componente aqui, tá? Ó, esse aqui. Então vamos aquecer ali para tirar ele do lugar. Eu quero colocar a estação de retrabalho em uma posição que ela não atrapalhe você ver o vídeo do microscópio, né? Mas agora não tem tanto problema. O problema é só na hora de ressoldar, que eu quero ver que você veja ali como que funciona, né? Vamos esperar aquecer mais um pouquinho, né? Muito provável que pelo microscópio vai dar para ver quando a solda entrar em difusão, né? Que ela começar a ficar mole, vai dar para ver. Vamos aguardar aqui um pouquinho, pessoal. Se você já gosta desse tipo de conteúdo, já se inscreve aqui no canal e também deixa o seu like aí, né? Não te custa nada e me ajuda bastante, tá? Vamos ver aqui. Eu acredito que já esteja quase em ponto. Olha só.
Pelo que eu estou vendo ali na imagem do microscópio, eu acredito que ela já esteja mole, né? Não, ainda ele tá fixo ainda. O problema é que esse microscópio USB aqui, que ele começa a atingir uma temperatura e aí ele fica com a imagem embaçada. Olha só, tirei o componente do lugar. A imagem do microscópio ficou embaçada, né? Então vamos esperar aqui um pouquinho. Eu vou tentar estabilizar ele aqui novamente, a imagem. Mais ou menos, né, pessoal? Não tá 100% aí, mas é por conta do calor. Aqui está o componente que eu tirei, deixa eu tentar colocar ele em algum lugar aqui, eu vou tentar colocar ele bem aqui, ó, para você ver. Ó, eu tirei esse componente aqui. Um capacitor. E aqui está ele. Capacitor, pessoal, ele fora da placa, ele não tem polaridade, tá? Na placa ele tem. Fora da placa não, tá? Então está aqui o componente. Agora o que que eu vou fazer? Deixa eu posicionar isso aqui em um lugar melhor. Eu vou colocar um pouquinho de solda em pasta nesse local aqui para mim te mostrar o que que eu vou fazer, tá? Dá uma chacoalhadinha nele aqui. Pessoal, isso aqui facilita muito. Como eu falei, esse componente que eu estou tentando, que eu vou soldar ele aqui no lugar, ele não é grande e nem é pequeno. Porque eu preciso fazer isso aqui rápido, mas de uma forma que você entenda, né? Então eu vou injetar um pouquinho aqui de pasta, solda em pasta, né? Ó. Ixi, Maria, foi até muito. Foi muito, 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 muito mesmo. Demorou para sair, mas quando saiu foi demais, né? Então aqui, o que que eu vou fazer? Com o auxílio desse fiozinho de cobre aqui que eu tirei daquela extensão, eu vou pegar aqui, deixa eu até puxar aqui o componente para cá para não encostar ali. Ó, eu vou molhar aqui, ó. Tá vendo? Aqui eu molhei essa ponta e eu vou colocar aqui em cada pontinha aonde vai o capacitor, tá vendo? Ó, molhei aqui, tá? Você vendo esse vídeo aqui, você já vai entender como se torna muito mais fácil você recolocar os componentes SMD que são muito pequenos no lugar, tá? Esse vídeo aqui é só para você ter uma noção de como você pode estar colocando o componente no lugar novamente, tá? Ó, tenta não encharcar demais para você conseguir colocar o componente no lugar. Agora eu vou pegar aqui o capacitor, eu vou colocar ele lá no lugar dele com o auxílio aqui da pinça, né? Olha só, agora eu vou colocar ele aqui. Deixa eu pegar aqui um pedacinho de fio aqui para me auxiliar. Acabei derrubando ele no outro lado. Ó, aqui está ele, né? Então aqui agora eu só vou posicionar ele no lugar. Ó. Se eu quiser, pessoal, eu posso até deixar ele meio torto, tá? Não tem problema. Ó, dessa forma aqui, eu vindo com a estação de retrabalho, eu consigo ressoldar ele tranquilamente, tá? Antes eu quero limpar aquela pasta em solda.
Essa solda em pasta que tá aqui, né? Sempre confundo o nome, né? Solda em pasta, pasta em solda, né? Então eu vou limpar ela ali bem rápido para não secar o outro ali também. É porque aqui eu exagerei no negócio, viu? Foi bem exagerado mesmo. Ficou até ruim aqui agora, olha só a cagada que eu fiz aqui, né? Vamos deixar isso aí porque a hora que eu vi com a estação de ar quente aqui, isso aí tudo vai desandar todinho. Então deixa eu só posicionar aqui o componente aqui, porque parece que ele me saiu do lugar. Aí. Aqui ficou esse a pasta de solda aqui, pasta de solda não, a solda em pasta. Mas quando eu colocar o calor aqui, ela vai toda sumir, né? E você vai ver que o componente vai voltar pro lugar dele automático, né? Eu joguei muita solda em pasta ali. Então aconteceu isso aí, né? Mas você vai ver aqui que vai se resolver aqui quando o calor atingir a temperatura da fusão ali da solda, você vai ver que ela vai ficar alocada em um lugar só. Ó, mais um pouquinho. Olha só, começou a fazer a fusão da solda, né? Ó. Quando você for fazer isso aqui, pessoal, não coloca o produto ali como eu coloquei, porque isso pode te prejudicar, tá? Para você fazer a limpeza. Ó, pessoal, ele já voltou pro lugar dele ali, ó, tá vendo? Deixa mais um pouquinho para você ver que a solda em pasta vai se separar todinha, porque ela tem um fluxo de solda ali que não deixa unir os pads da solda, né? No meu caso aqui eu só errei porque eu deixei muito produto ali e isso pode atrapalhar quando você for fazer na prática. Se você fazer isso aí, pode ser que algum desses resíduos que tenha ficado aqui faça com que gere um curto. Então não, você não pode fazer isso aqui, tá? O que eu acabei fazendo aqui, tá? Ó, isso aqui você não pode deixar porque isso aqui pode gerar curto. Eu só fiz isso aqui porque não havia necessidade de eu jogar a solda em pasta aqui, tá? Mas como eu queria mostrar no microscópio como que eu faço com um pedacinho de fio, que eu melo a pontinha dele para colocar aqui, eu acabei fazendo isso, mas não tem a necessidade de você fazer isso como eu fiz aqui, tá? No caso, se eu fosse ligar aqui agora, muito provável que isso aqui poderia gerar um curto, né? Porque tem muita solda em pasta aqui, tem muito chumbo aqui, né? Que pode gerar um curto na placa. Então, se você fazer isso aqui, você vai ter que tentar limpar isso aí de alguma forma, né? Seja com uma escovinha ou de algum jeito, você vai ter que tirar isso aí, né? Você não pode deixar assim, porque caso venha acontecer alguma coisa, isso aqui pode gerar um curto na placa, tá? Então, o meu erro foi ter colocado aqui, porque eu queria mostrar para você ali o produto, né? Como eu coloco, mas você pode ver aí que o procedimento dá certo sim, tá? Pessoal, então era isso que eu queria mostrar para vocês. Olha só onde que veio aqui o fluxo, né? Ficou encostando essa bobina aqui, ó, na carcaça do aparelho, olha só. Ela ficou grudada aqui, então isso aqui já geraria um curto nessa placa aqui. Então não daria certo, né? Mas eu já tô vendo aqui, eu não faria isso, né? Mas aqui, pessoal, meu foco era te mostrar como você pode soldar o componente ali na placa SMD de maneira simples e fácil, seja ele capacitor, resistor, bobina, diodo, né? Outros componentes aí também que você pode soldar de maneira bem simples e fácil, sem ter muita dor de cabeça. No vídeo é tudo mais complicado. Quando você está ensinando, se torna tudo mais complicado. Mas você vai ver que essa teoria aqui, ó, na teoria, na teoria que eu estou te mostrando aqui, quando você for fazer na prática, você vai ver que realmente essa dica aqui é muito boa, tá? Eu espero ter ajudado você. Se você gostou desse vídeo, não esquece de clicar em gostei, se inscreve aqui no canal e ative as notificações e compartilhe aí esse vídeo com seus amigos nas redes sociais, como Facebook, WhatsApp, Instagram e outras redes sociais aí, beleza? Valeu, um abraço e até a próxima!